A Universidade Federal do Piauí anunciou a abertura de inscrições para um novo concurso público. Os interessados podem se inscrever. No período do dia 21 de março de 2023 até o dia 8 de maio do mesmo ano, o prazo de validade do concurso público será de dois anos. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição. Para ter acesso ao edital e material para todos os cargos deste concurso.